galera, eu sou o Loki e hoje estamos aqui mais um episódio de Fundação FCP. Eu tô aqui com o Corujinha, meu amigão, porque estamos em mais um vídeo incrível, onde a gente tem essas criaturinhas muito lindas. E olha uma coisa que eu percebi, Corujinha. Que isso, tá doidão? Tá doidão? Olha aqui. Galera, eu achei um amigo novo. Olha aqui meu amigo novo, galera. Qual o nome dele? Pintinho Amarelinho. Pintinho Amarelinho. Então o teu vai se chamar Pintinho Amarelinho e o meu vai se chamar Pintinho Laranjinha. Não funciona. Por que não funciona? Não funciona. Não, vai porque funcionar. Porque pra ser pintinho também, eles têm que ser irmãos, mas eles não são irmãos. Eles são o quê? Eles são praticamente a mesma criatura, sabia? Eu não sabia disso não, mas tudo bem, ó. Peraí. Olha uma coisa legal, Coloca eles no chão e aí você clica o botão neles e vai aumentar. Ó, que da hora, mano. Dá pra fazer um trenzinho. Eita, preula! Que da hora! Ô, Coruja, vamos colocar todos os outros em cima pra gente ver. Tá maluco! Mano! Fica maluco, Loki! Fica maluquinho! Olha aqui. Que doido! Ó, galera, aqui a gente tem vários outros SCPs desses aí, que é o SCP-131, que ele é um SCP pacífico, a gente tem vários aqui. Ó, tá um em cima do outro aqui também, Coruja! Que isso? Eles estão acasalando, Loki! Que acasalando, amigo? Eles estão namorando. Então não. Acho que não. Abre aqui a porta pra mim. Eles estão tomando dano, amigo. Amigo, acho que eles morreram, amigo. Não. Amigo, eles estavam tomando... Aqui! Eles Mas cadê o laranjinha, amigo? Cadê o pintinho laranja? Será que ele teleportou pra cima da fundação? Ele bugou aqui em cima? Eu acho que ele morreu, na verdade, porque ele ficou tomando dano de parede, mano. Infelizmente, galera, acabamos de matar o nosso primeiro SCP aqui da fundação. Mas, ó, enfim, pra quem não viu o primeiro episódio que saiu ontem aqui no canal, basicamente essa série aqui vai ser uma série diária, onde a gente vai ter que enfrentar SCPs e trazer SCPs pra fundação, estudar, entender como é que funciona. E a gente tá nesse mapa maravilhoso, lindo e bonito. E fiquei sabendo, Coruja, que lá fora tem uma mensagem pra gente, já que nós somos os cientistas. Sempre tem uma mensagem, né, Loki? Sempre tem um adendo. Sempre tem um adendo, mano. Sempre tem um adendo. Mas, bom, vamos deixar eles aí sozinhos, andando aí de boa. Ó, não, vou pegar ele. Por que você vai pegar ele? Ali subindo agora a parede. Vem cá, pintinho amarelinho. O pintinho amarelinho pode, mano. O pintinho amarelinho, ele tem medo. Ó, aqui, Coruja, tem um baú, mano. Então tem uma mensagem do chefe, da chefia. Vamos dar uma olhada. É, um baú. O chefe mandou uma mensagem? O chefe mandou uma mensagem pra gente. O senhor Cícero mandou uma mensagem? O senhor Cícero mandou uma mensagem. Olá, cientistas. Hoje vocês vão receber alguns SCPs diferentes. E preciso que coloquem em jaulas dentro da fundação. O primeiro SCP é o SCP-1000. Tomem cuidado com ele. Ele é da classe Keter. É uma classe que mata as pessoas, mano. A Keter é a mais perigosa. É perigosa. O SCP-1000 é um primata onívoro e noturno. Então deve ser aquele macacão gigante, tipo King Kong. E o outro SCP é o 250. Ele é da classe Euclídeo. O SCP-250 é um esqueleto fóssil animado de um alossauro. Mano, é um dinossauro, então. Originalmente identificado... Não, peraí, então vamos pegar o mais fácil, né? Qual o mais fácil? O dinossauro, ele é mais tranquilo. Não, eu acho que o SCP-1000 é mais tranquilo que o dinossauro, mano. Não, vai te catar, ô, Loki. Ó, é um alossauro, velho. O alossauro é um dinossauro carnívoro. E tem um outro aqui que... Mas ele é só osso, ele vai comer a gente como? Mas ele pode só mastigar a gente, ele tem bastante osso. Mastigar, não, é só dar um tapa, ele desmonta inteirinho. Que isso, Coruja, não é assim, não. Ó, e temos aqui o SCP-173... Ele é ainda muito desconhecido, precisaremos que vocês descubram suas propriedades. E aqui dentro do baú tem umas Gravity Guns. Ó, que da hora! Ah, é? Peraí. Não! Eu tô com o pintinho amarelinho! Eu só não vou te atacar porque você tá com o pintinho amarelinho, senão você já estaria lá no céu e já estaria morrendo já. Então, peraí, antes da gente começar aqui, abre a porta pra mim guardar o pintinho amarelinho aqui, ó. Tem certeza? O pintinho amarelinho, tipo, ele quer ir com a gente, não? Deixa ele ir com a gente, cara. Não, ele vai soltar, vai sair embora o pintinho amarelinho. Não, doidão. Ó, uma coisa que eu aprendi, coloca ele no chão. Se ele é teu ou ele é meu? Olha, ele não é de ninguém. Não é de ninguém, agora ele é meu. Não, ele é meu, ele é meu. Não, agora eu já domestiquei. Pera, agora... Aí, ele sentou. Não, agora eu domestiquei de novo. Coruja, deixa ele ser meu. Abre a porta. Não, doido, é que dá pra você domesticar ele, dá pra você colocar ele com a opção de seguir, entendeu? Ó, coloca ele no chão. Pera, aí, calma. Vai, domestica ele. Domestica ele pra você. Domesticou? Aí, tá vendo? Ele vai ficar te seguindo. Pintinho amarelinho é inteligente. Nem parece que tem cérebro uma criatura dessa. Olha, então, pensa, vamos levar ele comigo. Mas, ó, pintinho amarelinho, tipo assim, é um nome muito ruim. Vamos tentar um nome mais bonitinho, tá ligado? Bananinha. É, ele tem mais cara de bananinha mesmo.
Ah, não sei também se ele tem uma cara de bananinha. Galera, pô, ele tem cara embaixo de tangerina também, hein? É, também pode ser. E uma coisa importante, você não deixou o gostei até agora, tá vendo o vídeo, tá gostando, clica aqui embaixo, só demora 10 segundos e clica também no botão se inscrever, ativa o sininho pra receber as notificações de vídeo novo, que é muito importante. Então ativa o sininho, mesmo que o YouTube não notifique nem nada, mas ativa agora. Corujinha, Malulo, vamos que interessa, mano. Vamos colocar qual primeiro? O Alossauro ou Bigfoot ou o Sculptory 173? Tá, calma. A gente primeiramente tem que escolher um lugar longe, pera, vem cá. Um lugar longe, vamos colocar aqui, ó. O Loki é maluco, ele coloca as jaulas dos SCPs que a gente nem conhece Corujá, direito. Pum, próximo laboratório de teste, aí o bicho é gigante, bizarro e começa a destruir tudo. Não foi. Vem cá comigo, tô falando. Por que não tá indo? Por que não tá indo? Porque você tem que dar na mão do mestre, vem cá. Ah, não tá indo, coruja. Eu sou o mestre. Mestre, tu mestre. Vai. Ah, aqui. Não vai. Por que não tá indo? Toma um café pra se acalmar aí. Ah, pega um café mesmo, ó, um cafezinho. Dá pra tomar esse aqui? Toma, pode tomar. Pode tomar? Mano, me deu um negócio ali, coffee break. Esse hora é o café do café. Dos deuses, você ganha até achievement esse aí. Tá, coloca aí então, coruja. Coloca logo pra gente ver. Qual que é esse aí que você vai colocar? Cara, eu posso botar aqui no meio do caminho? Aqui é a entrada, né? Pode botar. Ou dane-se. Não, pode botar aí. Depois a gente... Mano, depois que eu tava falando, depois a gente vai organizar, vai colocar a rua, vai colocar tudo ligado. Relaxa que depois a gente vai organizar tudo, galera. Ó, esse aí é o SCP-1000. Que é legal, e você tá com a armadura e eu tô sem nada, né? Bacaníssimo aqui, isso, hein? Bacaníssimo isso aqui, hein? Pega aí. Que é isso? É uma arma. Ih, pior que é uma arma mesmo. Mas tá sem munição, né, doidão? Mas esse tá aqui, tá? Se dá coronhada. Ah, corpo a corpo. Eu vou ter uma arma sem munição. Bacana, hein? Não vai servir pra porcaria nenhuma. Tu viu a Terra que voltou agora? Esse aí é o laboratório mais mano, você tá entendendo isso aqui? Que tipo, a Terra vai e volta, velho? Esse aí é o laboratório mais sem vergonha de todos aí. Ó, agora o SCP-1000, então toma cuidado, hein, ô coruja. Ele tem aquela... Ó, eu não peguei minha Gravity! Então vai se ferrar, porque eu tô aqui, mano, com uma Gravity Gun. Relaxa. Posso lá pegar? Não, eu pego pra você, tô com uma Gravity Gun aqui, relaxa. Ah, tá. Vai, vamos lá, eu acho que é por aqui, né? Pera, deixa eu comer meu biscoito. Mano, olha só a entrada desse SCP, coruja. Olha isso aqui, peraí, mano. Peraí, eu não tô aí com você porque tem uma outra porta aqui, quero ver o que tem aqui dentro. Não, eu acho que essa parte aí é pra ver o SCP, não. Deixa eu ver. Mano, ô Loki, eu não sei se você tá me vendo, mas tipo assim, a parte que eu tô aqui, que é uma parte de observação do SCP, é lotado de grade e vidro blindado, é muito doido. Mano, eu já tô na parte dentro do SCP, você consegue me ver? Eu vou entrar, hein. Não entra ainda não, o Corujinha tá entrando, vou te proteger. Mano, o SCP-1000, a galera fala que ele é Keter, mas tipo assim, só se alguém mexer com ele também, porque ele é muito, muito bonzinho, mano. É óbvio, né, a galera capturou ele e tinha que matar alguém, né. Uou! Como assim, coruja? Não, porque tipo assim, o bicho tá tranquilo na floresta. Ó, tá até no normal aqui, ó, tá vendo, galera? É um casal! Quê? Não é um casal não, é um casal e um filho! É uma família! É uma família, a gente vai ter que levar ele lá dentro da fundação. Como é que a gente vai fazer isso? Mas peraí, poxa, a gente podia ter um sistema de tecnologia que a gente já colocasse a jaula deles lá dentro, né? Né, amigo, a gente não tem esse sistema de tecnologia, a gente podia ter uma pokebola que a gente podia jogar nele assim, bum, capturar também, seria uma boa ideia. Ah, eu posso dar um jeito, hein, eu sou cientista maluco. Vai, abre a porta aí. Por que criar uma porta que o bicho não passa, mano? Por que criar uma porta que o bicho não passa, coruja? É por isso que se chama jaula. Mas como é que colocaram ele aqui dentro pra começar? Minha armadura não funciona pra quebrar esse bloco blindado, Loki. Ela não... Já tem uma ideia, relaxa, que a gente tem a Super Graft Gun, coruja. A Super Graft Gun permite que a gente faça buracos na terra de um jeito que ninguém consegue fazer. Olha só o que eu tô fazendo aqui. Não, pera aí, dá uma aí pra mim também, né? Não, dá uma pra mim também. Pega lá no baú lá. Ah, mas você falou que você tinha pego! Não, eu peguei pra mim. Nossa, mano, ele é muito desgraçado, Loki, muito vergonha. Vai lá pegar agora, você vai ver o... Será que, tipo assim, já que tem três desse aqui, coruja, a gente podia fazer um teste, né? Se a gente tacar ele pro alto, muito pro alto, será não, que ele morre? Não, você tá ficando louco! Será que ele morre? Para, seu maluco! Mano, torturador. Vamos fazer um testinho. Nossa, o Loki é muito torturador, galera. Galera, vou testar, hein? Se ele não morrer... Se ele não morrer, eu tô acenando... Morreu! Ah, é mano. Só... Mas, tipo você assim... jogou ele a 2 km de altitude e você achou que ele não ia morrer. Ah, eu pensei que ele tivesse muita vida, porque, tipo, ele é o SCP-1000, ele é o King Kong. Você já viu o King Kong morrer por causa de uma queda? O King Kong matou o... Quase matou o Godzilla naquele filme lá, pô. Loki, ele é um macaco, não um pássaro, Loki. Era meio óbvio que ele ia morrer, né, Loki? Ah, agora vamos pegar a família dele, ó. Nada aconteceu com teu irmão, com a teu pai, no caso. Caraca!
O Loki, não acredito, Loki. Não, a gente... Ô, Coruja, se a gente é cientista da Fundação SCP, a gente tem que começar a desapegar disso aqui, porque isso aqui é teste. A gente tem que tratar eles como teste, não tem que tratar eles como amiguinhos. Oh, até porque... Eles são seres vivos, tá bom? E é. A gente pode dar nomes pra eles, tá? Ah, então... E o dia que ele quiser te matar, o que que você vai fazer? Ele tentou te matar aqui agora. Agora ele pode tentar te matar, você acabou de matar o pai dele. Mas ele não sabe, não fala isso alto no, do lado do filho. Cadê o outro? É mentira dele, é mentira dele. O seu pai, ele foi... Ele galera, foi... quem achou que o Loki foi um torturador agora, coloca não, isso não fui Loki nada. Loki mal, Loki mal. Não fui mal nada, galera. Que tipo assim, eu tenho que testar as habilidades. Já percebemos que tipo, o Bigfoot ele tem muita vida, mas tipo, não é o suficiente pra ele sobreviver uma queda, tá ligado? Então a gente já sabe que ele não é imortal. Ao contrário de alguns SCPs que a gente sabe que meio que tem muita vida e é imortal. Tá ligado? Loki, quem... Loki não. Ô, galera, quem acha que a gente deve dar nome pros SCPs? Mas como a gente vai dar nome pra umas criaturas que vai querer matar a gente, Coruja? Para de... Esse de, aqui não quer matar a gente. De maluquice, mano. Não tem como a gente fazer isso. Esse aqui não quer matar a gente. Esse aqui a gente só capturou porque o ser humano é mau. Ele tava de boa na florestinha ali, sem fazer nada. A gente viu, achou estranho e falou, é SCP! Ele podia ser só um macaco, né? Um gorila, né? Uma espécie de gorila. É, porque não denominaram como uma raça de macaco? Verdade, mas é porque ele é inteligente, tá ligado? Ué, a gente também não é, então a gente é um SCP? Botando essa teoria em prática, eu também fiquei sem argumentos agora. Tá, abre aí a porta aí, que eu acho que eu vou tentar passar ele. Mas eu acho, nossa, tipo calma, assim... calma, a gente vai ter que desconstruir a porta primeiro. Peraí. Eu acho que ele não é só um macaco não, Coruja. Ele deve ter alguma parada, alguma habilidade, galera. Comenta aqui embaixo se o SCP-1000, ele tem alguma habilidade, sei lá, ele é imortal. Não sei, mano. Tá ligado? Alguma coisa assim. Imortal a gente já viu que ele legal. Não é, né? Ele já morreu de queda. Ai... Coruja, você tá fazendo uma destruição aí bem generalizada, né? Tá bagulho bonito. Vai, passa, Loki, passa. Ai, eu nunca passo, pera. A gente podia matar todos eles, né? Que aí não tinha mais nenhum pra gente colocar dentro da jaula. Ah, é. Aí, bye, missão, né? tenta agora. Vai, abre a porta. Vai. Pera, abre aí. Pera. Vamos ver? Ah, mano, eu desisto porta, desses macacos, velho. A porta! Eu desisto do macaco, olha lá. Morreu mais um. Não, você é idiota! Ué, Coruja, não tem como passar os macacos aí, não. O que a gente vai fazer? A única missão do Loki era aprender e estudar os SCPs e ele tá matando, fazendo carne e churrasco com eles. Para de ser imbecil! Mas são criaturas que, tipo, podem causar danos à humanidade. É melhor a gente matar mesmo. Ele te matou até agora? Você tava brincando no ar com ele. Ele já deveria ter te comido vivo. Ele não te matou até agora, então significa que ele é bonzinho. Mas a gente não tem um espaço pra colocar os bichos, porque esse laboratório foi mal feito. Tem que mandar pro chefe que isso aí tá precisando de reforma, mano. O chefe, você vai ficar bravo com você? O chefe vai ficar bravo comigo? Nada, é verdade. Ah, não consegue passar. Ah, mano, nada consegue passar aqui. Calma, minha super armadura aí, ó. Pronto, agora você passa. Vai, pode vir. Vai, gorila, vai. Olha o rombo na parede que a gente teve que fazer pra passar esse gorilão. Eu falei, por isso que era melhor a gente ter matado ele. Vamos deixar ele aqui por enquanto, Coruja. É, eu acho que ele não quebra nada, não. A gente volta, o laboratório tá destruído. Mano, a gente é um péssimo cientista, tipo... É pra aprender, tá ligado, os bichos. A gente tá fazendo uma destruição no bagulho, mano. Olha o que a gente fez no laboratório, galera. Mas, bom, agora temos aqui o 173 ou também o Alossauro 250. Eu quero colocar o 173, que tô ligado que é aquele da escultura, que a gente não pode olhar pra ele, que é muito da hora, mano. Tem... Não, calma aí, esse sim aí a gente deveria ter matado. Esse sim merece a morte, porque esse aí matou pessoas, tá? E ele, esse aí é perigoso. Agora, o macaquinho inocente você quer matar? Que tipo de criatura maligna você é, Loki? O Coruja, do jeito que ele tá fazendo, ele tá muito bonitinho, ele tá tipo o Bob Construtor, olha lá que lindinho, galera. Olha lá que bonitinho. Bom, eu não importo, eu não vou matar esse 173, porque ao contrário do 1000, ele pelo menos, ele é alguma coisa, entendeu? Porque o SCP-1000, ele não sabe se ele é um macaco ou um SCP, ele fica em cima do muro, e eu não gosto de nada de cima do muro, entendeu? O Loki é mau, velho. O Loki é mau. Não, não sou mau. Você vai ficar falando isso aí, eu vou ficar bolado contigo. Dá pra você parar de ficar mexendo no laboratório e vir pra cá, doidão? Eu tava tentando botar a porta aqui, tá bom, então dane essa porta. Olha aqui, ó, esse aqui é o SCP-173, galera. Basicamente foi o que o Coruja falou, ele é maligno, então ele mata as outras pessoas. Esse sim é do mal e tem que tomar muito cuidado. Vem cá, por que tá amarelo? Por que que tá amarelo? Porque ele... Ah. O do gorila tava de boazinha, esse aí tá amarelo. O do gorila era level 5. E esse aqui realmente mata os outros, né, mano? É, não faz sentido não. Não faz nenhum sentido mesmo, ó, mas... Ah!
É, galera, agora eu fiquei com raiva dele, mano. Mal entrei no laboratório, o bicho já me atacou, ele velho. Ele deu um encontrão com o Loki, mano. Mano, o bagulho é muito doido. Ó, esse aqui, você não pode, tipo, não ficar olhando pra ele. Se você não ficar olhando, ele vai te atacar. Se você olhar, ele para. Loki, e ele é imortal. Loki, ele te deu um pega muito bom agora. Fica olhando pra ele aí. Ó, agora para de olhar pra você ver. É melhor não, hein? Vamos ver. Para de olhar pra você ver, ó. Vou parar de olhar também, galera. Para de olhar. Calma. Ah, lá, lá, lá. Olhei, mano, ele é muito safado. Esse RCP aqui, velho. Muito safado. E uma coisa, Coruja, que tipo assim, tá vendo que ele não toma dano? É o único jeito de matar ele é com picareta, sabia? Uhum. Só o único jeito é picareta. Mas, João, ele pelo menos acho que vai passar pela porta, ou não? Não, ele é maior que a porta. Peraí, calma. Será que ele não vai passar pela porta também? Ah, esse laboratório aqui é um laboratório improvisado, galera, então não tem problema se a gente estragar ele. Na verdade, não é nada improvisado, né? A gente que não tá conseguindo transferir os SCP direito, né? Tá dando um monte de problema aqui, mas tudo bem. Vai lá. Calma. Vai o SCP. Olha a cara dele que bizarra, mano. Ele tem tipo um bagulho vermelho na cara. Sei lá, mano, um bagulho meio assustador. Tá quebrando todos os painéis. Calma. Será que ele ataca esse SCPzinho aí, bonitinho? Não, pelo amor de Deus. Será que tá ele ataca? Tá ficando doido. Será que ele ataca, Coruja? Não, sai fora, logo. Será que ele ataca, Coruja? Não. Será que ele ataca a gente colocar? Para com essa brincadeira. Vamos aí tentar colocar só pra gente ver se ele ataca aí ou não. Ó, dá pra passar mesmo, ó. Cara, é muito doido, mano. É muito doido. Você já viu umas fotos dele, tipo, real? Já, é muito estranho. É muito estranho, né, mano? Bizarro, né? Parece uma bexiga de posto. Calma aí, mas perto desse aqui ele vai matar. Ele vai matar. Eu acho que se matam. Vamos ver. Como é que a gente vai ver? Como é que a gente vai fazer esse teste? A gente... Calma, entra aqui. Pera. A gente tem que levar eles para a sala de teste. Verdade. Pode ir, pá, mas a gente não vai conseguir passar com esse Bigfoot aqui, que ele é muito grande. Ah, vai. Pera aí. Não passa, Coruja. Esse que é o problema. Porque, tipo, esse aí, um 7-3, ele passa pelo menos num bagulho reto. O Bigfoot não passa, mano. Eu acho que é... Não é aí. Certeza? Certeza. Absoluta. Onde é aqui, ó. A sala de teste é aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Tenho certeza absoluta. Confia no pai que o bagulho aqui é insano. Cara, a Graft Gun, ela foi feita perfeitamente pro 173, né? Porque a gente só consegue mover olhando pra ele, né? Exatamente. Ali, ó. Como é que a gente vai passar ali? Porque se a gente parar de olhar... Primeiro vamos passar o 173. O 173 ele passa. Então vamos ver. Olha lá. Aí. Vai, joga ele lá. Como é que a gente vai passar? De você. Mano, como é que a gente vai passar? Ah, tu vai ter que abrir a porta, né? É, com o cartão level 5, vem cá. Calma aí. Tô chegando. Ó, essa sala de teste, galera, basicamente vai colocar o Bigfoot junto com esse 173 pra gente ver se um vai atacar o outro, tá ligado? Vai ser apenas um teste, mano. Mas vamos ver. Se não atacar também, vai ficar muito triste. Não, vai ser muito louco, galera. Vai ser muito louco, peraí. Vai, coloca ele aí. Coloca ele aqui. Abre a porta, pelo amor de Deus. Vem. Boa. Aí. Tá, agora... Okay. Mano, tu sabe que vai ser o maior rolê pra gente transferir o Bigfoot pra cá, né? Porque, tipo, a gente vai ter que puxar o Bigfoot, vai ter que trazer pra cá, vai ser um rolê, mano. Ai, bananinha! Cadê o bananinha? Ficou preso? Ele ficou preso na porta. Vem cá, bananinha. Uma bananinha. Sai daí, bananinha. Quer morrer? Quer morrer, bananinha? Ó, vem cá, coruja. Agora a gente vai ter Peraí, antes vamos ver a reação dele aqui na porta, Loki. Vamos ver. Como assim? Ele tá paradão lá ainda, ó. Ué, mas ele, lógico que ele vai ficar parado. Não tem ninguém olhando pra ele. Vem lá. Ah, ele paradinho, filho. Ai... Nossa, que sorte. Ele tá bem no canto. Ó, Coruja, vamos pegar o Bigfoot agora. Vamos colocar ele ali. Lembrando, galera, que a gente vai colocar também hoje o Alossauro ainda de esqueleto. Então fica no vídeo pra você ver. E quem tá gostando aí, deixa o seu gostei. Cadê o macaco? Tá aqui. Vem cá, pé grande. Vamos lá, eu tô ligado que você consegue bater nele. Você é muito maior que ele. Eu acho que ele vai morrer, o Coruja, pro bicho. Ah, ele não passou na lâmpada, pra você ver. Você é grande. Mano, o bicho não é muito lâmpada, grande. Deixa eu passar aqui. Mano, ele não passa, não? Passando. Ó, a gente tem que ter uma entrada meio que... Maior, né? Não maior, mas tipo um local que a gente conseguisse colocar eles por cima, mano. Mano, eu tô quebrando tudo, velho. Olha isso. Ah, quebra tudo. Dane-se. Depois tu vai ajeitar? O problema é que depois tu não ajeita. Quer que eu pegue a picareta? Mano, olha isso, galera. A gente tá arregaçando o mapa, mano. Ai. Tenta passar ele aí, tenta ele passar. Meu uma Deus lâmpada, do céu! Esse bicho parece até um quarterback de futebol americano. Faz um guarda-roupa esse mano, bicho. Mano, nada passa nele, mano. Vai, passa aí. Tenta passar. Aí, vamos ver. A lâmpada, Loki! Ah, essas lâmpadas, malditas lâmpadas. Ele não passa, não, o desgraçado não passa. Mano, esse bicho não passa, a gente vai ter que fazer tipo.
corredores maiores pra gente começar a mover os SCPs pra lá e pra cá, mano. Que pelo amor de Deus, velho. Eu vou fazer uma picareta, não dá, não tem como. Não tem como mesmo não, mano. Tem que ter uma picareta nessa série aqui, a galera. A gente tinha que ter uma sala de equipamentos pra ter até a picareta de Netherite, né? Então reclama com o chefe, a chefia. Eu não tenho o que fazer. A chefia não entrega as coisas, não entrega os equipamentos. Vamos, gorila. Bagunça. Vamos, gorila. Passa pra cá, gorila. Mano, eu tô quase desistindo, velho, de fazer isso. Eu fiz a picareta de pedra, não tem como fazer de outra coisa, não. Mano, eu tô quase desistindo, porque, tipo, só em pensar que a gente vai ter que quebrar uma porta, duas portas, não, três portas. Aí o mais legal seria assim, portas. Né? A gente faz tudo isso e eles não se matam, eles não acontecem nada. É, isso vai ser, mano, vai ser triste, vai ser... Mano, vamos fazer o seguinte, galera, vamos tentar arrastar ele pra lá, e aí quando a gente jogar ele lá, a gente volta e vê se eles vão se bater, tá ligado? Porque literalmente tá complicado, vai ser uma tarefa meio difícil, porque ele não passa por nada. Nessa vida. Galera, aconteceu basicamente o que a gente achava que ia acontecer. Os bichos não se atacam, mano. Coruja. A porta tá aberta! Não! Fuga! Meu Deus! Fuga! Eu tô olhando pra ele! Mano, deixa eu fechar a porta. Fica aí, coruja! Ah, não! Não dá pra olhar pra ele, porque esse vidro aqui é impenetrável. Mano, Alerta vermelho! Pronto. Nossa! Fechei. Pelo menos não tivemos a fuga do SCP-173. Mas eu acho que, tipo, ele já considera que você tá olhando pra ele. Só através do bloco. Não, aqui esse vidro aqui é impenetrável. Não dá pra... Mano, mas eles não vão se atacar, não. A gente fez esse bagulho, esse rolê todo, esse processo demorado. Esse bagulho que demorou pra caramba, os bichos não se atacaram. Você tá matando o gorila, Loki. Ah, agora fiquei com raiva. Loki, tá matando o gorila. Fiquei com raiva do gorila. O gorila não faz nada. Que SCP é esse, mano? Ah, que dó, velho. Ô, Loki. Ah, coruja, o SCP é mó ruim, mano. Não tem faz nada, velho. Ah, morreu. Nossa, ele morreu. Tô triste, mano. Mas, ó, agora eu vou me animar, porque agora vamos falar com o SCP de dinossauro, meu irmão. Ah, o SCP do Alossauro. Você conhece o Alossauro? Conheço. A espécie, como ela é, então? Ela é bípede. Acertou bonito, mas acertou pelo menos. É uma espécie bípede, tá ligado? E é um dinossauro carnívoro, então provavelmente deve ser um dinossauro perigoso. Então, ainda mais sendo o SCP, mano. Então deve ser muito doido. Então vamos colocar ele aqui. O SCP do Alossauro. Cadê? Por que não vai, coruja? Oh. Ai! Não! Mano! Coruja! Eu voei pra trás como se alguém tivesse me jogado longe. Cadê você? Como mano, assim? Mano, Loki, tu vai amar. Não, é essa que você vai deixar eles aqui. Você vai querer deixar eles aqui. Mano, olha que linda essa fundação, velho. Parece tipo aquelas jaulas do Pteranodon, tá ligado? Você tá vendo já? Eu tô vendo, fui jogado longe, mas eu tô vendo já. Olha aqui dentro. Aqui não, dentro é muito vou entrar agora. Mano, o bagulho é zica do baile, galera. Olha isso aqui, mano. Calma aí. Calma, deixa eu comer aqui rapidinho. Olha isso aqui. O quê? Caraca, olha lindo, mano. Olha que lindo os livrinhos. Olha ali. Oi, Dino. Dá um oi pra Dino ele, fóssil. Cara. Mano, é um fóssil que anda, tá ligado? Mano, é muito doido, né? Tu pensa que tem um fóssil que anda. Muito da hora isso. Mano, muito louco, velho. Esse dinossauro aqui, galera. Um dos melhores que eu já vi, hein? Uou, que da hora essa jaula. Dá pra passar por dentro. Mano, que da hora. Que da hora, mano. Parece que legal. Mais... Não parece aquele aviário do filme Jurassic World? Parece mesmo. Imbecil. Corre, corujinha! Pode! Imbecil, cara. Ô, velho. Mano, ele é o mais louco de todos, mano. Olha isso, galera. Me pega aqui agora. Pega o Graft Gun. Como é que eu vou pegar você com o Graft Gun? Vem cá, então. Vem cá. Ah, morri muito, velho. Eu morri. Ele tá muito dano? Não, muito dano. Corre dele, que eu vou tentar te pegar com o Graft Gun. Vem cá. Eu só não tô morrendo rápido com a armadura. Mano, ele quebra muitas gramas ali também, velho. Ele caraca, é tipo... mas esse aqui é um Alossauro ou um Velociraptor? É a velocidade que ele corre. Bicho, sai! Vem cá, Coruja, vem cá. Eu tô na árvore aqui, vem cá. Ah, do outro lado, árvore, tô aqui. Aqui, eu tô do outro lado. Ah, um lado ele vai, outro lado ele volta. Eu não entendo nunca, vem, mas... vem! Ai! Ô, o bicho é mó forte, mano. Ô, mas ficou bonitão o laboratório. Ficou mó bonitão de longe, assim, tá ligado? Galera, é o seguinte, a gente vai fazer umas reformas, porque, tipo,
A gente teve que desgastar o laboratório hoje. Eu vou deixar o SCP do dinossauro ali, porque ficou bem bacana. E se você gostou desse vídeo, deixa seu gostei e se inscreve no canal também. Ativa o sininho, eu vou indo nessa. Um grande abraço a todos. Beijo na folha, tchau. Fui. Falou! Olha que lindo de cima, mano. Olha o bonitão.